Tava bom demais. Braga! Pensou a respeito? Tem nada pra pensar. Acabou. Valeu, passe bem. Você acha que vai ser fácil assim, Ada? Vai ser do jeito que eu quiser. E eu não quero você sob hipótese alguma. Seu... capazete, me dá. Vai embora, você vai fazer só o quê? Para! Deixa de barraco na casa do seu anjo! Tira a pata de mim. Eu ainda não entendo porque que a Cristal vai pra Miami. Ela é uma... cafoninha apática. Ô, Biju, vamos calar essa boquinha? É, mas é verdade. Por que que eu tenho que calar a boca? É uma aproveitadora, oportunista. Biju, será que dá pra você pegar leve? Agora chega, garoto. Não vou engolir mais nenhum desaforo seu. A gente vai resolver isso agora. Ah, quem vai resolver sou eu. Eu vou adorar marcar sua cara com a minha unha. Só. Cristal, para, Biju. Se minha mãe descobrir, você tá fora, você tá no olho da rua, você entendeu? Vamos, Cristina, vem. Pera, ela não volta hoje pro almoço, tá? Que ódio! Kel! A Vitória disse que ela foi sensacional. É, claro, é a queridinha dela. Se tivesse me escolhido, tudo tinha sido mil vezes melhor. Ou a mim, que tenho mais experiência. Vocês não vão parar com isso nunca mais, é isso? A dona Vitória preparou a Cristal e foi ela quem fez sucesso. É, e eu quero saber o porquê disso. Por quê? Mistérios na Maison. Não, você vai querer me convencer que ela é melhor que a gente? Mais alta? Mais bonita? Ai, como vocês são complexadas, né? Ah, você não se enxerga, né, Paola? Quem não se enxerga é você, Biju. É você, a Dominique, a Mimi. Vocês ficam tacando pedra na Cristal, só que vocês não fazem nada pra melhorar. Você é uma ridícula, né? Isso! Pelo amor de Deus! Que escândalo é esse? Eu morro. Não enche o saco, senão seu bofe aparece aí e quebra sua cara, tá? Ô, Biju, preste atenção, se liga, você vai acabar dançando, hein? E vai mesmo, porque tem muita gente por aqui com esse temperamento uó. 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 Relaxa, amiga, um dia você vai sentir o que eu tô sentindo. Você vai experimentar esse delicioso prazer de estar no topo do mundo. Relaxa, tá? Ai, sua bicha! Para, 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 para